Hey guys, and welcome back to Europe, Immersion in Brazil. No primeiro vídeo do canal, a gente falou brevemente sobre os tempos difíceis do Brasil, da nossa economia, que tem inviabilizado cada vez mais a possibilidade das pessoas fazerem aquele tão esperado intercâmbio, certo? A gente também falou sobre simular o ambiente bilíngue, de aprendizado bilíngue, mudando nossos dispositivos, nossos celulares, computadores, tablets, tudo para o ambiente de idioma inglês. Então, mudando esses dispositivos para inglês. Também falei que é muito fácil entender um falante de inglês nativo, especialmente nos filmes, onde eles falam bem devagar, bem pausadamente, fica super simples para quem não fala inglês entender o que eles estão falando, né? Bom, acho que eu não falei exatamente isso, né? Então, eu vou explicar para vocês como que a gente vai fazer para trabalhar com essas falas de inglês, especialmente nos filmes, tá? Então, vou falar um pouquinho a respeito de legenda. Um pouquinho mais dos filmes, e de acordo com a minha experiência e do contato que eu tenho com os alunos e dos relatos que eles dão, listening eu acho que é o skill mais frustrante do inglês, tá? Os alunos vêm e reportam sempre essas coisas: ai, mas eu não consigo, na sala de aula eu faço, e cheguei em casa não dou conta de escutar em inglês, de entender o que os nativos falam. Então, assim, já pra tranquilizar todo mundo, isso não acontece só com você, acontece com todo mundo, aconteceu comigo e vai acontecer com todas as pessoas que tentarem falar inglês, tá? Eu acho que no primeiro momento a gente não pode se cobrar tanto. A gente ainda não está preparado para todos os sons da língua inglesa e nem a gente conhece como as palavras se conectam umas com as outras. Da mesma forma que no português a gente fala muito rápido, a língua nativa é inglesa, isso também acontece. Só que a gente não tem esse preparo ainda para conseguir entender com tanta perfeição o que os nativos falam nos filmes, tá? Então, por causa disso, a dica que eu dou para vocês começarem a ter contato com os filmes e entender um pouco melhor é: coloca o áudio no inglês e deixa a legenda em português num primeiro momento. Dessa forma, vocês vão assimilar cada vez mais facilmente os conteúdos, o que vocês estão escutando versus o que está escrito na legenda. Como uma forma de estudar em casa, se vocês tiverem tempo, num segundo momento, tira essa legenda do português e daí sim, já sei o conteúdo, vou e coloco a legenda no inglês e eu assimilo o som versus o que está sendo escrito. Então, eu também vou entender um pouco mais como esse som do inglês se reproduz na escrita. Tô lá com o tempo, tá tudo bem? Dica, mais uma dica: tira a legenda e tenta dessa vez só escutar em inglês para ver o quanto vocês assimilam. Eu percebo que dessa forma os alunos crescem no entendimento cada vez mais. E o que parecia muito difícil da primeira vez, acaba que nessa terceira vez, com tempo, com paciência para estudar, eles acabam achando até que o filme deu uma desacelerada. Mas na verdade o que aconteceu é que a compreensão foi aumentando até um momento que ficou fácil escutar. Aquela fala que parecia muito rápida, ela de repente ficou clara no nosso ouvido, dentro da nossa mente. Então essa é a dica para conseguir ter uma maior compreensão dos filmes, tá? Então primeiro, legenda em português pra gente assimilar conteúdo. Depois, legenda em inglês pra gente assimilar som versus o que tá escrito. E número 3, se a gente tiver tempo, tira as legendas e tenta escutar só pra ver se fica mais fácil a compreensão. E não adianta, é paciência, a coisa vai acontecendo, a gente vai aprendendo cada vez mais gramática e o ensino vai naturalmente ocorrendo, tá? Então, não fiquem desesperados, não acontece só com vocês, todo mundo passa por isso. Fiquem tranquilos. Obrigada. Gente, esqueci de falar pra vocês curtirem a página, deixarem as dúvidas e as sugestões. Afinal de contas, pra esse canal continuar existindo, eu dependo de vocês me falarem o que mais vocês esperam dele. Então vão mandando as perguntas, vão mandando as sugestões, que eu tô aberta aqui, vou tentar responder todo mundo na medida do possível, tá? Vou deixar o link aqui embaixo na página e espero vocês na próxima. Tchau!